Não deixes monos e monstros à solta. Dê-lhes o devido destino. Ligue para a linha de recolha da sua zona e, se estiverem em bom estado, encaminhe para quem mais precisa. Troque coisas por sorrisos e dê a todos um final feliz. Lembre-se, monstros à solta são crime punível com coimas até 22 mil euros. Cuide dos seus monstros. Um conselho da autarquia de Ilhavo e da Suma.